Oi, gente, tudo bom com vocês? Espero muito que sim. Hoje vim fazer a vingança com a minha amiga. Eu acabei de fazer trollagem com ela. Tava fazendo vídeo, mas aí o meu espaço foi muito pouco. Daí apagou, mas é de agora, tá bom? Agora bora pra conversa. Então, gente, eu mandei, oi, bom dia. Pode, oi, bom dia. Oi, meu amor, bom dia. Viu, preciso falar uma coisa muito triste, é muito séria. Fala o que aconteceu, eu vou internar, estou muito doente. Amiga, não, amanhã eu vou para o hospital, sim. Não vai, por favor, eu queria ficar, mas não dá. Você vai morrer? Não, só vou internar, é troca que eu quero saber. Te amo. Fala oi pra galera. Fala oi pra galera também. Oi, gente. Se inscreva no meu canal também, que eu vou pedir pra ela divulgar pra vocês. Gente, eu vou deixar o áudio reproduzir até o final pra mim mostrar desse começo pra vocês. Bom. Hello, galerinha. Tudo bom? Eu espero que Ela fala baixinho mesmo. então, gente, eu quero pedir pra vocês se inscreverem no canal da Minha. Tá? E se inscreva no meu canal também, que eu vou pedir pra ela divulgar pra vocês. Ajudarem a chegar aos 160 inscritos. Bom. Então, gente, se inscreva lá no canal dela. Moranguinho do Padre Alexandre Campos. Se inscreve lá. Manda esse áudio aqui. É vingança, kkk. Mano, você quer me matar de susto, kkk. Então, gente, esse foi o vídeo. Espero muito que vocês tenham gostado. Eu trollei ela muito, gente. Ela me trollou. E acaba com o canal que hackearam. Eu tive que comentar em quase todos os vídeos dela. E a vingança, né? Um beijo e tchau.